da fogueira numa noite de forró. É terra é chão e pó. Se amam como estrelas do azul do arrebol. Paixão, acesa como a luz do sol. No mundo da fogueira numa noite de forró. É terra é chão e pó. Se amam como estrelas do azul do arrebol. Paixão, acesa como a luz do sol. Toco o triângulo a noite inteira. Amor, batendo no meu coração. Bate a saudade derradeira. Calor, que vai ao céu em um balão. Voa meu balão na solidão desse luar. Hoje é São João, nossa alegria é ver você voar. Quero ver, galera. Tá bonitinho. Chega meu povo que o forró já começou. E aí, como é que faz pra ganhar um potinho de mingau, hein? Como é que faz pra ganhar um potinho de mingau? Fala aí. Tem que participar da brincadeira da gincana. Acertou o copinho, você ganha uma canjiquinha da Fim de Mania. Olha, gente, aqui o negócio vale a pena. Daqui a pouco eu venho aqui. Vem pro nosso arraiá Fim de Mania. Tá bom. Só tem gente bonita aqui, ó. E aqui é o queijo quente? O que que é? Aqui é crepe. Ai, crepe? É, eu passei longe, hein? Olha o crepe. Eita, que aqui tá bonito, hein? Gente. Olha, gente, bolo. Pela cara aqui o negócio é muito bom, né? E o que que temos aqui de gostoso? E aqui, gente, pipoca gourmet. Como é que funciona aqui a pipoca? Me explica. Bora ver o que ela vai dizer aqui. Você pode estar escolhendo até 2 sabores, gente. Deu uma sombra aqui, peraí. Olha as pipocas, gente, que diferente, olha. Pode escolher até 2 recheios. Tem de pistache, creme de avelã. Olha que legal, olha, muito legal. Muito bom, meninas, parabéns. Olha os recheios aqui, ó. Ó, gente, que delícias aqui, ó, brigadeiros, bolos, cada um mais bonito que o outro, né? É um sofrimento pra mim que não posso comer doce, né? Aí... Mas tem o natural aqui também, gente, olha. Aqui é no Lago da Prefeitura, tem bolo de milho com goiabada. Brigadeiros. Esse aqui é... Carne de sol. Sim. É tipo empadão, né? Muito bom, gente. Parabéns, viu? Olha, aqui é a mesa do vatapá, do tacacá, da canjica. Olha os camarão aqui. No decorrer de toda a nossa programação, fiquem ligados e ligadas, que daqui a pouco vamos dar início. Olha o Marquinhos.